Peço perdão. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Iniciamos a nossa Eucaristia deste dia, de 27 de maio do ano da graça 2020, no dia em que celebramos Santo Agostinho de Cantuária, o primeiro arcebispo de Inglaterra. E vamos, com a nossa oração, rezar pelos países nórdicos, que hoje, na maioria, são evangélicos, são protestantes. E vamos também estar em comunhão com a família do nosso irmão Nicolino de Melo, sobretudo com a sua esposa Inês de Melo e os seus filhos. E tomemos consciência dos nossos pecados. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Deus de bondade, concedei propício à vossa Igreja, que reunida pelo Espírito Santo, se dedique totalmente ao vosso serviço e realize a vossa vontade num só coração e numa só alma. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, disse Paulo aos anciãos da igreja de Éfeso: tende cuidado convosco e com todo o rebanho, do qual o Espírito Santo vos constituiu vigilantes para apacentardes a igreja de Deus, que ele adquiriu com o sangue do seu próprio Filho. Eu sei que, depois da minha partida, se há de introduzir entre vós lobos devoradores que não pouparão o rebanho. De entre vós mesmos se há de erguer homens com palavras perversas para arrastarem os discípulos atrás de si. Por isso, sede vigilantes. E lembrai-vos que durante 3 anos, noite e dia, não cessei de exortar com lágrimas cada um de vós. Agora, entrego-vos a Deus e à palavra da sua graça, que tem o poder de construir o edifício e conceder a herança a todos os santificados. Não desejei prata, ouro ou vestuário de ninguém. Vós próprios sabeis que estas mãos proveram às minhas necessidades e às dos meus companheiros. Em tudo vos mostrei que é trabalhando assim que devemos acudir aos mais fracos. E recordo-vos as palavras do Senhor Jesus: há mais felicidade em dar do que em receber. Dito isto, Paulo
pôs-se de joelhos e orou com eles. Todos romperam em pranto e, lançando-se ao pescoço de Paulo, começaram a abraçá-lo, consternados, sobretudo, por ele lhes ter dito que não mais tornariam a ver o seu rosto. Em seguida, acompanharam-no até ao barco. Palavra do Senhor. A palavra, Senhor, é a verdade. Santificai-nos na verdade. Aleluia. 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 O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Naquele tempo, Jesus ergueu os olhos ao céu e orou deste modo: Pai Santo, guarda-os em teu nome, o nome que me deste, para que sejam um, como nós. Quando eu estava com eles, guardava-os em teu nome, o nome que me deste. Guardei-os e nenhum deles se perdeu, a não ser o filho da perdição. E assim se cumpriu a Escritura. Mas agora vou para ti e digo isto no mundo,
para que eles tenham em si mesmos a plenitude da minha alegria. Dei-lhes a tua palavra e o mundo odiou-os por não serem do mundo, como eu não sou do mundo. Não peço que os tires do mundo, mas que os livres do mal. Eles não são do mundo, como eu não sou do mundo. Consagro-os na verdade. A tua palavra é a verdade. Assim como tu me enviaste ao mundo, também eu os enviei ao mundo. Eu consagro-me por eles, para que também eles sejam consagrados na verdade. Palavra da salvação. Caríssimas irmãs e irmãos, nós que estamos neste tempo de quarentena e às vezes, quando os tempos são difíceis, até o dom da fé pode enfraquecer, pode vacilar. E hoje as leituras são claras. Não falam de tempos fáceis. Falam de situações difíceis. Na primeira leitura, Paulo, e no Evangelho de Jesus Cristo, diz para o Pai nos guardar, guardar aqueles que ao longo dos tempos vão aderindo à fé. Nós hoje celebramos um santo que nos pode ajudar a refletir sobre a dificuldade de ser cristão no mundo. Santo Agostinho de Cantuária. Cantuária foi a primeira diocese de Inglaterra. Agostinho foi um monge da Ordem de São Bento. Nós em Portugal devemos muito a São Bento, à congregação de São Bento, sobretudo no Norte, e grande devoção a São Bento, São Bento a porta aberta, como expoente que quase todos nós conhecemos. Foi o primeiro arcebispo de Cantuária na Inglaterra. Cantuária é uma cidade que fica mais perto, portanto, na ilha, mas mais perto de França, não muito longe de onde construíram o túnel que une a França à Inglaterra. Era um dos padres da Igreja Latina e um dos maiores evangelizadores europeus, junto com São Patrício na Irlanda e São Bonifácio na Alemanha. Nós sabemos que São Patrício na Irlanda, e nós temos muitos irlandeses aqui no Canadá, gente que emigrou da Irlanda e que muito o Canadá deve, muitas igrejas foram construídas por ele. O São Patrício pegava na folha do trevo, nas três folhinhas unidas, para explicar a Santíssima Trindade. Ainda hoje os irlandeses têm na sua bandeira o símbolo da folha do trevo de referente à Santíssima Trindade de São Patrício. São Bonifácio, o grande evangelizador da Alemanha, a ele se deve a árvore de Natal que nós temos. Foi ele o criador, porque havia o mito, havia a superstição de que um carvalho enorme era Deus e, portanto, era lá que sacrificavam pessoas humanas. E Bonifácio lutou contra isto, roubou o carvalho e disse, apontando para a árvore de Natal, olhai, a vossa esperança deve ser colocada nesta árvore pequenina, que simboliza Cristo, que se vai tornar grande, que se vai tornar o grande enviado de Deus. E temos Inglaterra, Santo Agostinho de Cantuária. A Grã-Bretanha foi evangelizada desde os tempos apostólicos. O primeiro missionário que lá desembarcou teria sido, segundo uma lenda, José de Arimateia, que teria ajudado a levar a cruz de Cristo. Mas
a Inglaterra recaiu na idolatria após a invasão dos saxões no século V e VI. Quando o rei de Kent, Ethelberto, desposou a princesa cristã Berta, filha do rei de Paris, ela mandou que fosse edificada uma igreja e alguns padres católicos viessem celebrar os sagrados ritos. Recebendo a notícia, o Papa Gregório Magno julgou que os tempos estavam maduros para a evangelização da ilha. A missão foi confiada ao prior do mosteiro beneditino de Santo André, Agostinho. Ao prior do mosteiro beneditino de Santo André, de Roma, Agostinho, cuja principal qualidade não deve ter sido a coragem, mas, em compensação, era muito humilde e dócil. Partiu de Roma à frente de 40 monges em 597. Fez uma parada na ilha de Leres. As informações sobre o temperamento belicoso dos saxões amedrontaram-no, de tal modo que voltou a Roma para suplicar ao Papa que mudasse de programa e, sobretudo, que confiasse o programa a outro. Portanto, ao chegar e aperceber-se da dureza dos saxões, que eram um povo que tinha invadido a ilha de Inglaterra, voltou atrás a pedir ao Papa: não, isso não é para mim, eu sou tímido, eu não tenho coragem, e voltou para Roma. Mas Gregório Magno, o Papa, encorajou, mandou o abade e pouco depois pelo bispo. Sagrou o bispo em França. A viagem ocorreu igualmente em breves etapas. Por fim, com a chegada da primavera, lançaram-se ao largo e chegaram à Ilha Britânica, onde o rei, movido pela boa esposa, foi pessoalmente encontrá-los. Santo Agostinho ficou em França com medo de ir para a Inglaterra, porque a missão era difícil. E eu, porque tinha ouvido a barbaridade, da dureza, e nós, portugueses, sabemos que os nórdicos, às vezes, com as incursões de barcos, mesmo pelas nossas ilhas, Açores, Madeira, a Madeira com o Curral das Freiras, para onde fugiam. Portanto, não era um povo de tempra fácil. Os missionários aproximaram-se do cortejo real em procissão ao Cântico das Ladainhas, segundo o ritual introduzido recentemente em Roma. Para todos foi uma feliz surpresa. O rei acompanhou os monges até à residência já fixada em Cantuária. No meio da estrada, entre Londres e o mar, onde surgiu a célebre abadia que tomará o nome de Agostinho, coração e sacrário do cristianismo inglês. A obra missionária dos monges teve êxito inesperado, pois o próprio rei pediu o batismo, arrastando com o seu exemplo milhares de súbditos a abraçarem a religião cristã. Portanto, isto no século VI, com a chegada de Agostinho, tímido, temeroso, mas afável, simples, humilde. E aquilo que nós constatamos na história da Igreja é que Deus confia as grandes missões aos mais humildes. Claro que, passados quase 1000 anos, passados 900 e tantos anos, dá-se a divisão com a Igreja Evangélica. O Henrique VIII, querendo anular o seu casamento, pediu ao Papa, mas a interferência política, e deu esta divisão que nós vivemos hoje. E aquilo que nos fala no Evangelho é que o Senhor diz para nos guardar na unidade. Nós sabemos que nos últimos 500 anos da nossa história, em 1517, Lutero, na Alemanha, faz o assinado e começa a Igreja Evangélica. E o objetivo não é a busca da verdade,
é a divisão. Não é nada a verdade. É a divisão. Em 1717 surge a maçonaria. E a maçonaria, uma organização secreta, uma coisa secreta, que está em todos os poderes do mundo, que governa muito o mundo, mas também tem como objetivo a perseguição à Igreja. Com aquilo que diz que é a verdade, com o ideal do homem, etc. Mas, no fundo, há muita coisa escondida. E em 1917, em outubro de 1917, surge o comunismo. E se nós olharmos, mesmo esta pandemia tem-nos feito refletir, nos tempos que correm, o grande ataque é à unidade da família. A todo qualquer género. A família perturba, a família incomoda. A família, o pai e a mãe, e hoje até há leis, há muitos tribunais que às vezes fazem leis e sentenças, como a família fosse um lugar de crime. E nós temos que pensar que os últimos tempos, os últimos séculos da história, não têm como objetivo a unidade. Aquela unidade que nos fala do Evangelho. O Senhor pediu-nos para manter-nos unidos. Olhai que na selva, não sei se já viste filmes, às vezes vemos os leões a cercar uma família de elefantes para atacar o mais pequeno. E o que faz a família? Rodeia o pequenino e os leões têm aquela barreira, não conseguem ultrapassar. Pois isso, as forças do mal é o que não querem. É que a pessoa esteja defendida, que a pessoa tenha a proteção da família. E neste momento é a altura para pensarmos se estamos a fazer bem em relação aos nossos idosos, fechá-los. Não há contacto. A morrerem no hospital sozinhos. Será que estamos a fazer bem? Será que havia outra maneira de fazer? O Evangelho apela à família. Parece que estamos a viver uns tempos e vêm outras notícias, outros projetos, todos para atacar a unidade, todos para destruir a família. Vamos então pedir ao Senhor que nos dê força e que Santo Agostinho Cantuária nos ajude a rezar pela unidade. Irmãos, o Deus que nos criou e no qual vivemos e existimos, guia-nos pelo Espírito Santo para a verdade plena do ressuscitado. Peçamos com fé ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, dizendo: ouvi-nos, Santíssima Trindade. Pelas igrejas de Atenas e de Roma, pelas igrejas de Inglaterra e pelas nossas igrejas, para que a verdade e a caridade mútua lhes permitam percorrer novos caminhos, oremos. Ouvi-nos, Santíssima Trindade. Pelos anunciadores do Deus desconhecido, para que saibam adaptar a sua linguagem, sem reduzir a revelação do Evangelho, oremos. Ouvi-nos, Santíssima Trindade. Pelos teólogos, cuja função é aprofundar o conteúdo da fé e das palavras de Jesus, para que sejam dóceis ao Espírito e à Igreja, oremos. Ouvi-nos, Santíssima Trindade. Pelos cristãos cultos, como Dionísio, e pelos mais simples, como a mulher chamada Damaris, para que todos sintam que o Senhor os ama, oremos. Ouvi-nos, Santíssima Trindade. Por todos nós, a quem Cristo falou na sua palavra, e por aqueles que são chamados a vivê-la em cada dia, para que o Espírito nos guie para a verdade plena, oremos. Ouvi-nos, Santíssima Trindade. Pai, Filho e Espírito Santo, tornai-nos dóceis à palavra que escutamos
e desejosos de a compreender sempre mais, por Cristo nosso Senhor. Amém. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão e pelo vinho que recebemos da vossa bondade. Fruto da terra, do trabalho do homem e da videira que hoje vos apresentamos e que para nós vão tornar pão da vida e vinho da salvação. Orai, irmãos, para que o meu vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Oremos. Aceitai, Senhor, o sacrifício que vós mesmo nos mandaste oferecer. E por estes sagrados mistérios que celebramos, confirmai em nós a obra da redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto, demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e a nossa salvação dar-vos graças sempre em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Depois da sua ressurreição, apareceu a todos os discípulos e à vista dele subiu aos céus, para nos tornar participantes da sua divindade. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra, e com os anjos e os santos proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, santo, santo é o Senhor Deus do Universo. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, seja a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão em suas santas e adoráveis mãos, e dando graças, partiu. E deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças, porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra. Tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Arcebispo Michel Mahor e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos do nosso irmão Nicolino de Melo, todos aqueles que adormeceram na esperança da ressurreição e que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença.
Tem misericórdia de nós, Senhor, dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém, amém, amém. Confiantes, ousamos dizer a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor. Dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Quando vier o Consolador que eu enviarei, o Espírito da Verdade, que procede do Pai, ele dará testemunho de mim, diz o Senhor. E vós também dareis testemunho. Aleluia. Oremos. Fazei, Senhor, que a comunhão deste divino sacramento aumente em nós a vossa graça, nos purifique de todo o pecado e nos torne cada vez mais dignos de tão grande benefício. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe. Logo às 9 horas continuaremos com o terço e amanhã, porque é quinta-feira, depois da Eucaristia, teremos a nossa adoração do Santíssimo Sacramento até às 9 horas e terminamos com o Rosário, com o terço. E quero dar uma palavra de agradecimento. Já passaram pela nossa página cerca de 9 mil pessoas. Nós iniciámos a transmissão há ainda não fez 2 meses. Portanto, agradecer a todos e sobretudo pela vossa palavra, pelo facto de se terem inscrito. E se esta constância se verificar, quer dizer alguma coisa, eu fico muito contente e muito agradecido. E a nossa comunidade e a nossa paróquia, que eu acredito desde o princípio, que pela estrutura que temos, Capela do Senhor Santo Cristo dos Milagres, Nossa Senhora de Fátima, Divino Espírito Santo, por todas as estruturas, mas também esta capela, que é uma capela aconchegada e com a presença do Senhor Santo Cristo dos Milagres, é uma graça de Deus. Portanto, eu quero testemunhar e exteriorizar o meu agradecimento a todos vós, a todos aqueles que já, de alguma forma, passaram pela página da Igreja. Não é 9 mil pessoas inscritas, é passaram. Uns ficariam contentes, outros não ficariam contentes. Uns foi por acaso, mas quer dizer que algumas pessoas, certamente, a graça de Nossa Senhora e a graça do Senhor Santo Cristo dos Milagres certamente tocou o coração de alguns. Portanto, continuemos e boa noite a todos.